Câncer. Bem-vindo ao seu horóscopo diário. Suas alterações em seus padrões de trabalho estão trazendo boa sorte. Não se segure. Você vai usar menos energia se preservar momentos de solidão e intimidade. Há muita coisa acontecendo ao seu redor. Humor. Hoje, com a sua motivação, você vai ser capaz de mover montanhas. Não acelere muito. Amor. Agora você está pronto para fazer concessões, o que é bom para seu relacionamento. Se você for solteiro, este é um bom momento para sair e conhecer pessoas novas. A sorte está do seu lado. Dinheiro. Uma atmosfera amigável reinará sobre suas finanças. É hora de estreitar os laços das parcerias. Trabalho. A possibilidade de uma mudança de carreira merece a sua atenção. Você vai pensar sobre isso espontaneamente. Tenha um bom dia, Câncer. Até amanhã.